Spiritus Sanctus, procedens a trono, apostolorum pectora, invisibiliter penetravit alleluia. 22 de abril de 2024 Segunda-feira da Quarta Semana da Páscoa. A Orientação do Espírito Santo. Atos dos Apóstolos, capítulo 11, versículos de 1 a 18. Naqueles dias, os apóstolos e os irmãos que viviam na Judéia souberam que também os pagãos haviam acolhido a Palavra de Deus. Quando Pedro subiu a Jerusalém, os fiéis de origem judaica começaram a discutir com ele, dizendo: Tu entraste na casa de pagãos e comeste com eles. Então Pedro começou a contar-lhes, ponto por ponto, o que havia acontecido. Eu estava na cidade de Jope, e ao fazer oração, entrei em êxtase, e tive a seguinte visão: Vi uma coisa parecida com uma grande toalha que sustentada pelas quatro pontas descia do céu e chegava até junto de mim olhei atentamente e vi dentro dela quadrúpedes da terra animais selvagens répteis e aves do céu depois ouvi uma voz que me dizia levanta-te pedro mata e come eu respondi de modo nenhum senhor porque jamais entrou coisa profana e impura na minha boca. A voz me disse pela segunda vez: Não chames impuro o que Deus purificou. Isso repetiu-se por três vezes. Depois a coisa foi novamente levantada para o céu. Nesse momento, três homens se apresentaram na casa em que nos encontrávamos. Tinham sido enviados de Cesareia à minha procura. O Espírito me disse que eu fosse com eles sem hesitar. Os seis irmãos que estão aqui me acompanharam, e nós entramos na casa daquele homem. Então ele nos contou que tinha visto um anjo apresentar-se em sua casa e dizer: Manda alguém a Jope para chamar Simão, conhecido como Pedro. Ele te falará de acontecimentos que trazem a salvação para ti e para toda a tua família. Logo que comecei a falar, o Espírito Santo desceu sobre eles, da mesma forma que desceu sobre nós no princípio. Então eu me lembrei do que o Senhor havia dito. João batizou com água, mas vós sereis batizados no Espírito Santo. Deus concedeu a eles. O mesmo dom que deu a nós que acreditamos no Senhor Jesus Cristo. Quem seria eu para me opor à ação de Deus? Ao ouvirem isso, os fiéis de origem judaica se acalmaram e glorificavam a Deus dizendo: Também aos pagãos Deus concedeu a conversão que leva para a vida. Escutaremos uma meditação escrita pelo irmão Elias, narrada por Felipe e acompanhadas por cantos de Arpadei. Como podemos ver, os apóstolos tinham um relacionamento de muita confiança com o Espírito Santo. Se não fosse esse o caso, Pedro não poderia ter afirmado que o próprio Espírito lhe havia dito, sem questionar, para ir com aqueles homens enviados a ele de Cesareia. Entrar na casa de um incircunciso era algo muito incomum para os judeus daquela época, e foi exatamente por isso que os judeus que haviam se tornado cristãos o censuraram. Levou algum tempo para que a jovem igreja, nascida em Jerusalém, compreendesse melhor a amplitude de sua missão. O muro que separava os judeus dos gentios havia sido derrubado pelo próprio Senhor por meio de sua morte, e ele derramou sobre os gentios o mesmo Espírito Santo. Esse foi um fato inacreditável para os judeus. Vemos que Pedro teve de ser instruído três vezes pelo Senhor para entender que a distinção entre puro e impuro. Como ele estava acostumado a aplicar, não era mais válida, porque o próprio Deus havia purificado tudo. Os gentios também foram convidados à mesa do Senhor e receberam a conversão que leva à vida. Como é importante ouvir o Espírito Santo! Vemos que ele foi o impulso para os apóstolos. Sob sua luz, Podemos reconhecer o que Deus quer nos comunicar. Nós também somos convidados a entrar em um relacionamento íntimo com o Espírito Santo, para que nossa fé e as obras que dela decorrem se tornem cada vez mais fortes, para que dia após dia possamos ouvi-lo melhor e nos deixarmos levar por ele. Mas como podemos entendê-lo melhor? Em geral, o Espírito Santo não grita nem faz alarde, mas se comunica conosco como uma luz sobrenatural, que podemos entender. Ele sempre desperta em nós um amor maior e nos chama a viver nossa fé com responsabilidade. Ele não deixa dúvidas ou incertezas em nossas almas, mas as fortalece, com Sua presença, e lhes dá uma certa segurança em sua obra, mas sem dar lugar àquele orgulho que nos faz sentir superiores aos outros. O Espírito Santo sempre nos avisa quando estamos prestes a dar um passo errado, e, quando aprendermos a ouvi-lo, sua orientação se tornará muito sutil. Para isso, é necessário que nosso coração Esteja atento e purificado de qualquer tipo de apego. Podemos entender melhor a orientação do Espírito Santo comparando-a a um diálogo com uma pessoa a quem queremos dizer algo, talvez para apontar uma falha ou dar uma dica sobre algo que ela deve melhorar. Normalmente, isso não deve ser feito de forma abrupta. Em vez disso, a maneira como dizemos as coisas à pessoa deve estar de acordo com sua dignidade e respeitar sua liberdade. É o próprio Espírito Santo que nos ensina a maneira apropriada. Mas, ao mesmo tempo, o amor por essa pessoa exige que não nos esquivemos de contar a ela, mesmo que tenhamos medo de que ela reaja de má vontade. Bem, talvez agora possamos imaginar que o Espírito Santo procede de maneira semelhante quando quer nos transmitir algo. O ponto decisivo é se a outra pessoa a ouve. Ela está disposta a ouvir o que está sendo dito, ou está tão absorta em seus sentimentos, emoções, pensamentos ou convicções. Que é impossível alcançá-la? Talvez ela reaja imediatamente? Contradizendo-nos? Justificando-se? Ou até mesmo contra-atacando? Esse exemplo tem apenas o objetivo de nos mostrar o que acontece quando o Espírito Santo quer falar conosco, mas encontra obstáculos que vêm de nosso apego a nós mesmos. Quando esse for o caso, o Espírito Santo terá primeiro de abrir caminho, com nossa cooperação, para que possamos ouvir e entender Sua voz, para que Ele possa penetrar em nós. Vejamos o caso de Pedro. Por três vezes, o Senhor o exortou a abandonar a visão que tinha até então sobre o puro e o impuro, e a se abrir para a nova realidade, que Deus estava lhe mostrando por meio da visão. Então, o Espírito Santo, descendo sobre os que estavam na casa de Cornélio, manifestou a ele o que Deus estava fazendo, e trouxe à sua memória as palavras do Senhor. João batizou com água, mas vós, Sereis batizados com o Espírito Santo. Agora, à luz do Espírito Santo, Pedro chega à conclusão correta. Assim como aqueles que ouvem seu relato, de modo que eles exclamam: Também aos gentios Deus concedeu a conversão que conduz à vida. Hoje, Ouviremos uma antífona que diz, o Espírito Santo, proveniente do trono, penetrou invisivelmente os corações dos apóstolos. Aleluia. Glória a Et Filio e, Filho, e Espírito Santo. prin principio nunc et nunc semper id in singulas seculorum me spiritus sanctus pro cedens sa trono a apostolorum pecto evisibiliter penetravi